Vamos falar agora de economia. Preço dos combustíveis nas bombas teve mais uma redução. O que mais caiu foi o do etanol. O Alisson Negrini vai trazer para a gente os dados ao vivo. Alisson, uma boa noite para você. Traz então um balanço para a gente dessa redução nas bombas. Uma boa noite. Pois não, Carol, boa noite para você e a todos com a gente aqui no Agora. Bom, começo falando sobre o combustível que o brasileiro está bastante de olho, que é o da gasolina. Nesta última semana, o preço, que estava em R$ 5,17, falando do preço médio do litro, caiu para R$ 5,04. Essa foi a 11ª queda consecutiva registrada nos postos de combustíveis aqui do país, segundo a Agência Nacional de Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis. A queda chegou a 13 centavos. Bom, aproveitei para fazer um panorama em relação ao país inteiro e aí trago destaque para duas cidades. Primeiro, a cidade de Sumaré, que fica aqui no estado de São Paulo, onde o preço do litro da gasolina foi encontrado a R$ 4,35. E aí, em contraponto, trago a cidade de Maceió, capital do Alagoas, em que o preço do mesmo combustível foi encontrado a R$ 7,09. Aí dá para a gente ter uma ideia da diferença de valores praticados aqui no país. Bom, o anúncio foi feito pela Petrobras de redução em vários combustíveis aqui no país. Começou a vigorar no dia 2 de setembro. Aí traz um reflexo primeiro nas refinarias e logo depois nos postos de combustíveis. Falando sobre as refinarias, o preço caiu em relação à gasolina de R$ 3,63 para R$ 3,28. O diesel teve uma queda mais leve, de apenas 2 centavos para as refinarias. Já o combustível etanol, que foi aí a queda mais expressiva, chegou a 18 centavos. Vale reforçar que esse foi o valor reduzido para as refinarias. Na bomba de combustível, essa redução não é tão grande e aí tem posto que também não pratica uma redução justa. Por isso, a dica é o que o brasileiro já está acostumado, Carol, pesquisar bastante para poder encontrar o menor preço. Sempre, Alisson. Obrigada pelas informações. Uma boa noite para você.